Nossa rádio mais perto de você, Raquel Santos, és meu tudo. Fechar o nosso bom dia, Mayumi Sam. Pra fechar. É, encerrar a semana também, né? Uhum. Olha, gente, olha, tinha combinado com o Diego o seguinte. Ah. Antes da, eu não contei a história agora às 8h30, então eu vou contar agora. Sim, tá por bom? Favor. Então, queria avisar que hoje é meu último dia aqui na nossa rádio. Então, o texto de hoje não é exatamente uma história, então é um texto que eu vou contar. Tá bom? Vou ouvir, pode? Pode. Tá, vai. Hoje eu não vou contar uma história, eu vou fazer um agradecimento às pessoas especiais que estão nas nossas vidas. Essa é uma mensagem para você que tem alguém muito especial na sua vida, mas quase nunca se lembra de dizer o quão ela é especial para você. A vida é imprevisível, né? A gente nunca sabe quando vai ser o nosso último encontro, então não deixe para depois, diga hoje o quanto essa pessoa é importante na sua vida. A gente não faz ideia de como um eu amo você, ou você é muito importante para mim, ou muito obrigada por tudo que você fez, pode transformar a vida de alguém. Então, se você não puder visitar a pessoa, a gente entende que a gente vive tempos difíceis, né? A pandemia que passou agora. Liga, faça uma ligação de vídeo. Hoje quase todo mundo tem WhatsApp, né? Enfim, se você não souber mexer o celular, peça para alguém, mas não deixa para depois, porque amanhã pode ser tarde demais, né? Então, tem gente que Deus coloca na nossa vida só para nos trazer paz. Tem gente que pensa e repensa jeitos de nos fazer bem, que se preocupa e demonstra. Eu acho isso maravilhoso. Tem gente que está do lado da gente mesmo quando o resto do mundo se foi. Tem gente que não se importa se estamos vivendo uma enfermidade, um revés financeiro, amoroso ou familiar. Gente, é como um abraço que mesmo longe nos transmite a certeza de que no final tudo vai dar certo. Que empresta o coração para morarmos, que planta pensamentos e sentimentos de amor dentro da gente e reforça a nossa fé no ser humano e deixa o nosso coração quentinho de amor. Gente que merece o que de mais bonito que a vida oferece. Então, a esse tipo de pessoa, você, o meu amor, oração e a minha eterna gratidão. Bom, gente, com essa mensagem eu encerro aqui meu último dia aqui na nossa rádio. Muito agradecida a todos, né? Agradeço as pessoas que foram responsáveis pela minha chegada aqui. Uhum. As pessoas que acreditaram em mim. Agradeço aqui ao nosso chefe, Diego, né? Que permitiu que eu continuasse o trabalho que eu vinha fazendo antes da chegada dele. Agradeço aqui todos os amigos que fiz na nossa rádio. Não vou citar nomes aqui, porque se eu esquecer de um, o pessoal vai me matar, né? Então, agradeço muito. Mas em especial aqui pro Diego, que me aguentou e me aguenta desde outras emissoras. Diego, muito obrigada, viu, por aguentar, né? Porque a gente pode viver uma tempestade no trabalho, mas os amigos tornam o mar navegável. E assim eu conduzi meu barquinho até aqui. Então, olha, com o coração muito cheio, cheio de amor, transbordando de amor, eu vou embora levando todo mundo no meu coração. Então, agradeço, né, agora, pela sua companhia, obrigado, pela amizade de todos, tá bom? Agora, pra